Eu sou Mauro Mercadante, formado na terceira turma da faculdade, em 1970. Minha escolha por medicina é muito por uma tradição familiar de ter avô médico, pai médico, tio avô médico, tios médicos, cunhado médico, enfim, viver num ambiente onde ser médico era o natural, era o que se esperava dos filhos e na família escolher medicina era o habitual. Prestei vestibular, consegui entrar na faculdade, me honro muito de ter conseguido fazer a Santa Casa. Foi um período de vivência para mim muito importante. O período vivido dentro da Santa Casa, de 64 a 70, nós pegamos o golpe militar se instaurando no país, vivemos sob uma ditadura militar muito restritiva das liberdades individuais. Foi um momento em que havia uma parcela da população que se rebelava contra essas restrições às liberdades. Os jornais não podiam publicar notícias, muitas vezes a gente via páginas inteiras de jornal ocupadas com receitas de bolo ou simplesmente pintadas de preto, porque as notícias eram censuradas, os espetáculos teatrais eram censurados. Autores como Sartre eram proibidos, e uma parcela importante da população começava a se rebelar contra isso, e os que se rebelaram foram muito violentamente agredidos, presos, torturados. Dentro da Santa Casa, nesse período, ocorria uma cisão importante do ponto de vista político. Havia grupos que apoiavam o CCC, o Comando de Caça aos Comunistas. Grupos importantes dos alunos dentro da faculdade, assim como havia alunos que se vincularam aos movimentos armados até, tipo Aliança Libertadora Nacional, a Ação Popular. E entre os alunos havia uma divisão quase 50% a 50% de posições extremadas com relação à política. Na nossa classe em especial, nós passamos por grandes choques emocionais, traumáticos, como foi a morte do Chael Charles Schreier, que foi preso, torturado, e que no dia já que foi preso, morreu por empalamento com ruptura de intestino e baço. E quem conhecia o Chael sabia da grande capacidade de trabalho e capacidade de se doar aos outros. Chael tinha sido secretário do centro acadêmico, tinha sido secretário da revista do Cama, e
um amigo muito querido. Foi extraordinariamente doloroso. Ao mesmo tempo, ou no mesmo período, o Torigói morreu metralhado a poucos metros da Santa Casa. Um corpo que só foi achado quando abriram covas aqui nas imediações de São Paulo. E também nosso amigo querido, uma das colegas, Guiomar, foi presa, torturada, se atirou do segundo andar, acho, do HC, na queda, fraturou o fêmur, que salvou a vida dela, de verdade, isso, mas a gente vivia esse medo de se opor a qualquer coisa. O Zelig Trasberg desapareceu no terceiro para o quarto ano. Só viemos a saber dele como um dos últimos anestesiados a voltar ao Brasil. Quer dizer, o Ziga, como a gente o chamava, tinha conseguido fugir dessa perseguição e acabou formado em medicina no exterior. E então foi um período que, ao mesmo tempo que a gente desfrutava de encontrar pessoas maravilhosas, ao mesmo tempo a gente vivia uma tensão interna o tempo todo, e um medo o tempo todo, e uma dor pela perda desses colegas. Na relação com o ensino da faculdade, foi uma delícia aquilo. Conviver e aprender com figuras como o Walter Edgar Maffei, um mito, um símbolo da Santa Casa, maravilhoso, com o Paulo e Silva, que introduzia a gente nos segredos da endocrinologia. Foram momentos muito, muito importantes. O Aidar, que nos recebeu no começo do trabalho na faculdade e nos acompanhou no curso de anatomia com uma delicadeza e uma dedicação incrível. Foi um período muito, muito rico e que, graças aos grandes mestres, inclusive os que faziam um aporte de ensino paralelo à faculdade, como o Febus, por exemplo, na pneumonologia, sem pertencer à Santa Casa, nos ofertou a sua clínica para nos ensinou muita coisa também. Foi um grande período. Doutor Hungria, também na ortopedia, foi muito rico, muito rico. Só que tudo isso dentro desse ambiente de medo, e de uma rebeldia muito grande contra o que estava se passando fora, ao nosso redor. O que eu tenho acompanhado dos jovens que agora começam a carreira em medicina, primeiro, é
uma dificuldade brutal de inserção no mercado de trabalho. Eu acho que a gente está muito restringido pelo seguro-saúde, de um modo geral. O médico passa a ser bastante explorado pelas empresas de seguro-saúde. Eu acho que o significado do médico como uma pessoa sábia que orienta a família vai perdendo esse misticismo, e o médico acaba se submetendo a condições de trabalho absolutamente desumanas. Eu não tenho receitas para isso, mas eu observo com pesar esse tipo de evolução. Eu vejo até pacientes meus que são médicos, até psiquiatras da mesma especialidade que a minha, que não conseguem pagar o aluguel de um consultório. Acabam se submetendo a plantões ou a empregos mal remunerados, que impedem uma independência, que tornam difícil sustentar a família. Mas que eu acho que na situação brasileira atual é isso que está sendo oferecido. E há também um aumento muito grande das faculdades de medicina. Eu sinto que há uma perda de qualidade, quer dizer, se a gente tira 4, 5, 6, talvez, escolas de São Paulo, mas tem dezenas que não conseguem fornecer ensino de qualidade. Então eu vejo uma diminuição da capacidade, da competência médica também envolvido nisso, por políticas de saúde que não estão dando certo. A Santa Casa, acho que até o prédio da Santa Casa, ela me enternece. Andar pelos corredores da Santa Casa até hoje me emociona. Me dá saudade.